Neste vídeo é no Lico do Canatizão! Botadia como colombo assado, um bobo com a sua. Vamos ali pro dia bambi. Vamos ali pro dia bambi. José Enrico. Vidia singa sente. Vidia ilha no caso assunto bolunja. Vidia singa com o que é bem. E a mãe. Tia Kawi. E tia Muflari com a mãe. Thank you for coming. I love you so very much. Let's go, Bamuchinaba. Katongolo mutongole yatongolo mbatongole jemuli uno mlezi oshine yeshu wanono.